Fala pessoal, muito boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos aqui a mais uma análise de fechamento. Pregão dessa quinta-feira, dia 30 de novembro. Último pregão aí de novembro. Estamos finalizando o mês. Amanhã finalizaremos a semana, então. Mês fechando, mais semana ainda em aberto aí no gráfico do Ibovespa, Vamos comentar sobre a boa alta no dia de hoje, subindo aí 0,87%. Alguns ativos ainda em leilão. Então, pode ser que mude um pouquinho aí, mas vindo para fechar no campo positivo, dando sequência no movimento de alta, depois de ter revertido aquela sinalização de topo. tá? Vamos falar, vamos falar aí na sequência. Mini índice, mini dólar, DI, Petro Vale, as recomendações Swing Trade e. Praticamente todos os ativos foram solicitados nos comentários do fechamento de ontem. Tirei alguns só, tá? Então, assim, tem bastante. Então já adianto. Vou passar assim, bem rapidamente por cima de cada um deles, passando aqui o, o conteúdo técnico, é claro, mas sem dar tantos detalhes assim, como eu costumo é, normalmente quando tem menos ativos, tá bom? Para não ficar um vídeo tão longo assim, tá? Então vou dar a vinheta aí já para a gente poder ir na início nesse vídeo. Bora lá! Bom, pessoal, para quem pulou aí a vinheta, por gentileza, não esquece do joinha para ajudar a gente aqui no canal, tá bom? Se você não for inscrito, fica aqui meu convite também para que você se inscreva. Começando aqui pelo Ibovespa, então, no dia de hoje apresentando alta de 0,87% na sessão, dando sequência no movimento de alta depois de ter revertido essa sinalização de topo. Já comentei com vocês, apesar é, da, da reversão de topo, eu não consigo enxergar o Ibovespa indo tão longe assim, por conta da correção um pouquinho mais curta aqui. De qualquer maneira, Segue ainda um viés mais positivo, hoje aí fechando, como eu mencionei, no 0,87, e o mensal vindo para confirmar aqui um pivô de alta. Tá, a não ser que no leilão devolva dessa bela parte aqui, tá? mas o mensal aí vindo para confirmar esse pivô de alta aqui. Então, bem relevante mesmo, vindo para fechar no 127.263. Esse fechamento era na região dos 126.800, então levemente acima já desse fechamento, o maior fechamento mensal do Ibovespa já realizado, aí, se confirmar, é claro, tá? bom, Está no leilão, como eu mencionei, mas se confirmar, o maior fechamento mensal aqui do Ibovespa na história. Tá, expectativa de poder ter esse rompimento sim da máxima histórica, pessoal, ali na região dos 131.190 pontos. Essa linha amarela que vocês estão visualizando aí é o maior fechamento do semanal. Então, apesar do maior fechamento mensal. O semanal ainda tem uma confirmação de fechamento um pouquinho acima. Então a gente precisa aí de um pouquinho a mais aí do para no curto a médio prazo para a gente ter esse novo recorde sendo quebrado aqui, é, falando de médio prazo, tá? Então, bem relevante aí a alta do índice de hoje, no mês, e vindo aí na semana também, tá bom? Então, seguimos aí numa, num movimento de alta com uma expectativa boa para o mês de dezembro, tá? Menin, na sessão de hoje apresentando alta também, de 0,92, por enquanto, gráfico de 60 minutos aí, a gente viu o se abrindo num gap de alta, deu sequência no de movimento, respeitou a resistência, voltou, gerou sinal de fundo na média e deu sequência de novo vindo para confirmar um fechamento fora dessa zona de resistência aqui bem relevante do 127.536 pontos. Deixa eu apagar esse monte de coisa aqui para baixo. Uh, aí, pronto. Tá, então amanhã, aí, se abrir num gapzinho de baixa na região aí, do 127.400, gerar sinal de fundo, eu focaria na compra, tentando pegar inicialmente aí um fechamento de gap ou ainda a continuidade deste movimento, tá bem forte aqui. Tá confirmando o um fechamento aí acima dessa região toda, tá? Então eu tentaria pegar a continuidade deste movimento aí, tá? É, e aí só olharia para venda mesmo se tivesse um sinal de baixa aí abaixo do 127 e 400 tá legal falando do dólar dólar no gráfico diário aqui lembrando aí teve a troca do teve a troca do, do contrato do dólar tá agora o dólar o contrato atual do dólar é o wdof 24%, tá bom? Na, no dia de hoje, apresentando uma alta de 0,44%. Então, depois de um belo candle apresentado ontem, mas respeitando a região da média móvel, hoje abriu um gapzinho de alta, tentando dar continuidade, inclusive, aí no movimento. Chegou a subir 0,83%, respeito a essa região de resistência de topo anterior. Se der sequência no movimento, pode ainda buscar os 4,984%. Falando aí do gráfico de 60 minutos, a gente teve um belo gap de alta, deu sequência no movimento, corrigiu fraquinho... E gerando nova sinalização de fundo. Nossa, mas corrigiu fraco, você está falando, e aí caiu 31 pontos. Beleza, caiu 31 pontos, mas eu digo, tecnicamente, olha só. Foi fraco. Teve aí, basicamente cinco quedas no movimento de baixo, dentro de três aí de alta. Então, teve fraqueza para corrigir aqui o movimento. Está gerando sinal de fundo, expectativa boa de continuidade deste movimento. Portanto, focar em compra inicialmente aí amanhã. Só olharia para a venda se reverter esse fundo que está sendo apresentado aqui. E aí na sessão de hoje apresentando aí queda de 1,09%, dando sequência então naquele movimento baixo que a gente já havia mencionando. Finalmente aí testou essa região de suporte dos 9.980. Se der continuidade, o próximo nível de suporte mais relevante é este outro fechamento um pouquinho mais abaixo nos 9.820. Lembrando que o semanal foi lá em cima, depois o movimento de baixo foi lá em cima. Tocar ali na primeira retração de Fibo, nessa região de fundo também, para depois dar sequência no movimento de baixo, pode vir para confirmar o pivôzinho por aqui. Reforçaria bastante aí o viés de continuidade deste movimento de baixo aqui do semanal. Hein? Então segue aí num viés mais, positivo, mais negativo o DI. Petro, na sessão de hoje apresentando alta de 1,02%. Deixa eu só visualizar uma coisinha. Aí tá certo. Uh, alta de 1,02%, tanto continuidade ainda aqui no movimento. Para quem está posicionado, aí dá para deixar já um stop de proteção para quem está posicionado na compra. Um stop de proteção nos 34,90, já abaixo aqui dessa da mínima desse grande que andou de baixo aqui. Se der sequência no movimento, beleza, vai tentando pegar até a próxima resistência 36,53%. Depois ali a máxima histórica, 37,50. Voltou aí para baixo dessa região da média, desse, dessa mínima aqui, já reforça um viés mais negativo já está fraco aqui para subir, que eu, algo que eu já vinha comentando aí para vocês, tá? já são aí basicamente seis aqui nesse movimento de alta, nenhum conseguiu confirmar um fechamento acima para ativar o pivô aqui, então segue ainda com fraqueza no movimento, o suporte mais relevante continua sendo a média móvel de 13 períodos. Vale, na sessão de hoje, alta de 0,82%, Deu sequência no, no sinal de fundo que havia sido apresentado. Teve uma nova aspiração de máximo. Então a expectativa é boa de continuidade deste movimento aí, tá? Tá com menos dois aí no leilão, mas. É... Tende a não se confirmar, acredito eu, esse leilão todo aqui para baixo. De qualquer forma, para quem está comprado aí no Swing Trade, stopzinho ali embaixo dos 72,16, tá bom? Tentando se proteger aqui abaixo do fundo que foi acionado aí na Vale. Próxima resistência mais elevante de curtíssimo prazo é o próprio fechamento no 75,68, depois a máxima no 76,31. Agora, falando aqui sobre as recomendações de Swing Trade lá do aplicativo DV Invest, pessoal. Primeiramente, Rap Vida. Foi acionada a nossa saída aqui com o Stop. A gente havia aí. É, Passada essa recomendação de compra, nessa né, sinalização de fundo ascendente, após testar a média, deu sequência nos dois primeiros dias aí, depois devolveu aqui. Ontem foi ruim aqui o fechamento, hoje veio e acionou a nossa saída aqui na rep REPVida, portanto, aí uma perda de menos 0,5% sobre o capital total. Suzano, a gente abriu a compra ontem mesmo, tá? E hoje aí o Suzano devolveu praticamente tudo. Nosso top estava aqui embaixo da mínima deste, que indo de alto, que havia confirmado aqui um fechamento acima dessas máximas, devolveu, então estamos de fora aqui também da operação, tá? Também tivemos aí uma perda de menos 0,5% sobre o capital total, tá? Então, somando as duas perdas aí, foi menos 1% sobre o capital total. Tivemos também o um encerramento de IV, que bateu ali no nosso alvo, 51,25%. A gente tinha comprado aqui, se não me engano, na verdade foi nesse carinha aqui, tá? Um pouquinho aqui para trás foram dois quinhentos aí para chegar no nosso alvo ali nosso top tava bem curtinho aqui e, enfim pegou aí o nosso alvo foi mais 0,75 sobre o capital total tirando aquele 1% que eu acabei de mencionar aí para vocês tá um aqui nossa ficou bem feio mas enfim são aí é, ficou aí então o resultado das operações do dia de menos 0,25 sobre o capital total tá bom ainda estamos ah, abrimos uma posição de compra em Alus 3 tá bom a antiga Alsu 3 papel aí gerando, uh, confirmando novamente a sinalização de fundo, fechando com alta de 1,17%, 2,16%, então expectativa boa de continuidade deste movimento aqui, estamos posicionados na compra, seguimos comprados em Smart Fit, que está vindo para fechar na máxima, com 2,76% de alta, tá bom? Nosso alvo está um pouquinho mais acima, então tem que confirmar esse pivô aqui, uh, e também seguimos comprados aqui em Siri 3, que na sessão de hoje vem para fechar com alta de 4%, praticamente, ativando aqui o pivôzinho de alta, nossos, nossa saída a saída também está um pouquinho mais para cima aí, tá? Então, continuamos com prazo aqui nesses dois ativos que eu acabei de mencionar. Atingindo aí o alvo desses dois, desses dois ativos, a gente já anula completamente essa perda de 0,25% aí, tá bom? E agora, passando aqui pelos ativos que eu fiquei de... É, de mencionar aí para vocês os fechamento, do fechamento de ontem. Só antes disso, lembrando, vou passar rapidamente sobre eles, pois são muitos ativos para o nosso para que o nosso vídeo aqui de fechamento não fique tão grande, tá bom? Segundo, lembrando, nossa Black Friday da deve Invest, do aplicativo deve Invest, acaba hoje, tá? Então você, comprando hoje, paga um ano e tem acesso de dois anos. Não tem pegadinha no preço, não é Black Fraud, não é metade do dobro, é o preço de um ano. Por, por dois anos de acesso, realmente, tá? Um link para você aproveitar essa oferta tá aí na descrição desse vídeo, tá? Então, você que tem interesse aí. Hoje mesmo nós estamos fazendo as trocas das carteiras recomendadas. Então, carteira perspectiva, que vem para apresentar alta aí de 15% no mês, a carteira de, de a carteira semanal. De ações tamanho que vem para apresentar alta de 12% no mês, 50% no ano, também está lá dentro. A carteira de small caps, que vem para fechar com alta de 13% no mês, também está lá, lá dentro, vai ser atualizada hoje. A carteira de dividendos, que está subindo 14% no mês, também vai ser atualizada hoje. Tá bom, a carteira de fundos mobiliários também vai ser atualizada hoje, ou seja, todas as nossas carteiras recomendadas serão atualizadas hoje, com exceção de, da carteira de multi e a semanal, que serão atualizadas amanhã, tá bom? É, enfim todas essas operações de swing trade que eu acabei de passar aí são passadas lá dentro do aplicativo Devinvest e para quem tem interesse aí em saber né, porque eu vi vários comentários aí tá difícil de operar swing trade aí uma outra pessoa provavelmente é nova no canal falou é, vocês é, compram realmente o que vocês recomendam também é, e assim pessoal a gente não pode é, operar o que a gente recomenda tá é, é por lei tá a gente tem que obedecer, tá? Senão a gente operaria, com certeza, tá? E como estaria o nosso resultado no ano, nessas, nessas operações swing trade? 10,49%. Tá bom? Esse é o nosso é o resultado bruto, tá? Sem descontar imposto. Mas esse seria aí o resultado é, das operações. No mês, com esses dois stops, considerando o de hoje já. 3,2%. Tá bom? Tem aí tudo. Publicamente para vocês desde 2010, tá? Tem momentos difíceis? Tem, gente, tem momentos difíceis, tá? Mas é a bolsa, é assim, tá? É risco retorno, tá? Então você tem que trabalhar com isso, você tem que trabalhar com as probabilidades, você tem que saber se proteger quando, quando dá errado, de uma, da maneira certa, você tem que saber se proteger, isso que eu quero dizer, tá? Mas vão, vão ter muitas vezes que vão dar errado, tá? O importante é que quando dê certo, parece simples, né? O que eu tô falando, e, e na verdade é, mas. Né, esse é o segredo, entre aspas, do jogo, é você ganhar mais quando você ganha e perder pouco quando você perde, tá? Então, assim, vão ter meses difíceis, sim, não acabou, mês, mês que vem pode ser um mês difícil, ano que vem pode ser um mês, é, ter alguns anos difíceis, tá? Mas o importante é o acumulado, como é que está a rentabilidade no acumulado do mês, da semana, é, enfim, do, do semestre, do ano, tá? Isso aqui não é uma corrida de 100 metros, isso aqui é uma maratona, tá? Então, ah, nossa, não deu certo as três primeiras operações que eu fiz, não vou mais fazer. Ah, não deu certo ali uma semana que eu segui, não deu certo um mês que eu segui, não deu certo dois meses que eu segui, a gente teve dois meses negativos aqui, ó, tá? Foi ali, ó, agosto e setembro, foram dois meses negativos. Tá, se a gente somar os três aqui, a gente já tá no positivo, os quatro tá. Então, pô, eu fui ah, fiquei dois meses, os dois meses foi negativo, parei, não funciona. Os caras são, enfim, é, o que vocês quiserem tá. Então, assim, é uma maratona tá. Não é uma corrida de 100 metros daqui, seja uma operação de cem trade ou uma carteira recomendada. Então, se você não tem estômago, ou se você não tem paciência, talvez a bolsa não seja o, ideal, o lugar ideal para você tá. Continuando. Pegando aqui já os ativos que foram solicitados. Começando por BB Seguridade. Na sessão de hoje, queda de 0,48%. BB Seguridade vindo para fechar abaixo da média móvel do semanal. Quase vindo aí para perder aqui essa região de fundo, que caracterizou inclusive uma comprinha aqui para quem abriu essa comprinha. Stop lá embaixo, tá pessoal? Nos 31,9%. Perdeu essa região aqui, ó. Eu recomendo pular fora, porque pode ficar um pouquinho mais de movimento. Vim buscar essa outra região mais abaixo, nos 30, 50 centavos. Caixa de Seguridade, no dia de hoje, aí é zerado, 0,09. Devolveu bastante aqui no, no leilão, tá? Tava subindo, tava para vir confirmar um fechamento aqui acima da máxima de ontem e devolveu. Ou seja, pode ter ainda a continuidade deste movimento de correção aqui. Eu ainda ficaria de olho aí numa compra de sinal de fundo ascendente novamente por aqui. Entre os dois papéis, Caixa de Seguridade e BB de Seguridade. Prefiro caixa seguridade, tá? Bem mais bonito, tecnicamente falando. Não sei nada de fundamento, tá? Nem quero saber. É, não tenho raiva de quem sabe, fiquem tranquilos, mas eu prefiro caixa seguridade ao invés de bebê seguridade, tecnicamente falando. csna 3 na sessão de hoje aí, alta de 0,8%. Segue ainda dando sequência no movimento de alta. <laughs> Perdão. Para quem está comprado no curtíssimo prazo, se quiser ir posicionando a cada, nova, a cada nova mínima ascendente, é uma possibilidade aí, tá? Para quem tem interesse em compra vai ter que aguardar a correção, a média buscando uma sinalização de, de fundo por exemplo, tá? Gol 4 na sessão de hoje aí, alta de 0,78% papel retornou aqui para média, pode ainda apresentar novo sinal de fundo aí, amanhã ou semana que vem, para quem comprou esse fundo aqui, o stop ainda está aqui embaixo na região dos centavos, tecnicamente, ainda não perdeu a tendência de alta segue em cima do suporte da média móvel Exco 32, que eu não sei que impediu, tá? Mas enfim, papel aqui, depois que apresentou esse baita gap, só andou de lado. Aí eu ficaria de olho se tiver um rompimento aqui de tudo isso. Tá, o papel tem pouquíssimo, vo... na verdade, tem, tem tem volume. Aí na verdade, tem 27 milhões de volume, uh, mas se bem que só pegou daqui, né? Vamos ver o volume aqui para trás. Não tinha um volume razoavelmente bom também. É, enfim, eu, eu ainda guardaria algo mais relevante aqui para ficar de olho em compra ou volta para cima da média, gera um novo sinal de alta aí acima dessa região para abrir uma posição de compra aí no papel, tá? É, por hora, assim, não me chama atenção, tá? Tá bem travado aqui. No, apesar de apresentar dos fortes aí no meio do movimento, nenhum deles deu sequência de fato, tá? Então, eu aguardaria algo mais expressivo acima da média móvel de três períodos. Loja Zener, alta de 1,74%, segue no seu movimento de alta em direção à média de 200 períodos, uma região que a gente já vem comentando aí desde a semana passada, faixa dos 16,74%. Para quem está comprado, fica de olho, bateu aí, pode iniciar um novo processo de correção. Para quem está de fora, fique atento, pode abrir uma nova oportunidade de compra lá na sequência, talvez semana que vem ou ainda na outra semana. Home 3, alta de 3,23%. Tem até a relação risco-retorno por aqui. Provavelmente alguém pediu na sala ao vivo. Papel aí deu sequência no movimento de fundo, no sinal de fundo que foi apresentado aí na sessão de ontem. Para quem está comprado, tem alvo aí nos. 30, vou considerar o fundo mesmo aqui, tá, pessoal? Ó, vamos lá. Para quem está comprado, alvo nos 13 e 12, depois 13 e 32. Depois desses dois alvos, tem resistência ali em cima, na faixa dos. R$ centavos seria esse próximo nível de resistência aqui mais relevante. Falando agora de Ambev, na sessão de hoje apresentando boa alta de 2,93%. Depois de vir aqui estopar a gente no swing trade, o papel conseguiu apresentar um belo quendo de reversão aqui desse de baixo. Então reforçou a expectativa novamente, retomou na verdade a expectativa de buscar a região da média de 200 períodos nos 14 ,10 reais e centavos. Se alguém ainda estiver posicionado aí na ponta compradora, dá para tentar levar até essa região. Stopzinho abaixo da mínima de hoje, R$ centavos. PK3, na sessão de hoje, queda de 1,76%. É um papel que não consegue dar sequência, não consegue reverter tendência. Infelizmente, aí está vindo aqui para testar essa região de fundo na faixa dos e 3,28, depois, logo abaixo, e 3,25, tá? Essa região toda aqui tende a ser testada novamente. Vamos dar uma olhadinha no OBV, como que está? É, o OBV, ó já confirmou o rompimento aqui desses fundos. Tá? Então, se a gente passar aqui, ó, ele já confirmou o rompimento desses fundos. O preço, ainda não. Então, assim, a, a expectativa é sim de testar essa região. O OBV já rompeu, então é possível que a gente teste e peca essa região aí, tá? Porque a gente, por enquanto, é, ainda não teve, mas é possível. A probabilidade é maior nessa direção, inclusive, do que de ter algo nesse sentido aqui. Impossível acontecer? Não. Mas por enquanto não tem nenhum sinal sendo apresentado dessa forma. Então, não vejo motivo de compra, não vejo motivo de estar comprado, seja no curto prazo, médio prazo ou longo prazo. BBDC4 na sessão de hoje, alta de 0,87. Papel que ainda tenta esboçar continuidade aqui desse movimento de alta. Para quem está comprado, estão apenas 15,90 tá, mantendo aqui nessa região, tentando levar o movimento aqui de alta ainda, para quem está de fora, se escorregar na média aqui, fica interessante sim uma comprinha de swing trade após um novo sinal de fundo ascendente, então eu aguardaria aí, tem suporte nos 15,80 e depois ali um pouquinho mais abaixo, 15,80 depois 15,73. Sebave, na sessão de hoje apresentando alta de 1,22%, gerou a sinalização de fundo aqui ontem, hoje está tentando, deu? Tentou dar sequência no movimento, não teve uma superação de máximo aqui. Para quem está comprado, stop nos R$ centavos, logo aqui embaixo. Tem resistência aí na cara, nos R$ 4,26, depois um pouquinho mais acima, o próprio topo nos R$4,48. Reverteu aqui, pessoal. Pula fora, não adianta ser teimoso, ser temosa. Não, esse papel vai se recuperar. Eu vou continuar, eu não vou ter stop. Tomem cuidado, tá bom? Tomem cuidado. O OBV está confirmando aqui ainda a tendência, então vamos ver. Se der continuidade aqui, show de bola, mas deixa um stop bem posicionado. Falando agora de RAN3, na sessão de hoje, apresentando queda de 0,77%, é um papel que segue dentro da sua tendência de baixa. Depois de ter confirmado o pivôzinho de baixa, segue aí a favor desse movimento. Tem aqui projeção deste pivô de baixa. Vamos ver onde está. Lá na região da média móvel de 200 períodos, R$ 9,53, que é bem próximo dessa lateralização também. Então, a expectativa é de continuidade do movimento de baixa aqui para a RANE 3. Não estaria comprado, não vejo motivo de compra, nem no curto prazo, nem no médio prazo, nem no longo prazo. PNVL3, PNVL 3, isso, uh, de média. Na sessão de hoje, apresentando 4,6% de alta, confirmando um pivôzão de alta bem bonito aqui, a projeção dele. Aponta para a casa dos R$ 12, 12,98. Seria essa região de topo aqui. E sendo mais otimista, esse outro topo nos R$13,50. Para quem está comprado, dá para deixar o stop no zero logo na entrada. Ou se quiser já deixar aqui no pivô, enfim, já não seria tão bem protegido, mas andou bem aqui, né? Então seria uma forma de tentar se proteger. São esses os alvos aí que daria para tentar buscar na, até a próxima semana aí. STBP3 na sessão de hoje alta de 0,72 é o papel que gerou uma sinalização de fundo ontem. Hoje deu continuidade. Tem resistência aí da média, mais o topo nos 8,60 até a região aqui dos 8,67. Se der continuidade, apresentar um candle de força aqui fica bem legal, tá? Acelerar aí o movimento, ficaria interessante, tá? Para quem está comprado, o stop ainda abaixo do 7,95. Abaixo do fundo, abaixo das médias, seria mais interessante aí. Tentar dar um espaço ainda maior para a operação da sequência aí. JHSF3 na sessão de hoje aí praticamente zerada, 0,23 de alta. Não mudou nada aqui, pessoal. Segue de lado aqui o papel, tá? É um papel que... Não chama atenção nenhuma. Se tiver alguém comprar no curto prazo, aí stop bem curto aí nos 4,26, tá? Eu só olharia para a compra acima dos 4,55, se tivesse um sinal de alta por aqui, tá bom? É, não olharia para a venda neste momento, enquanto o mercado ainda de fato não, não confirmasse um movimento de baixa mais relevante, tá? Então, assim, não olharia para a venda, mas também não olharia para a compra no atual momento. Então, seria um papel que eu não faria nada. E tá tudo bem, você não fazer nada no papel, não tem problema nenhum, tá? É, aqui realmente não me chama atenção não. Magazine Luiza na sessão de hoje apresentando alta de 7,45%, para quem comprou ontem tomou um sustinho, hoje reverteu aqui, veio quase esperar a máxima de ontem, É, quase, bateu no mesmo nível, mas recuperou bem, tá? Devolveu esse belo esse esse triste quendo de baixo, na realidade de ontem, devolveu bem aqui hoje, voltando para cima da média. Então, Ontem, que veio aqui pressão vendedora, falou: não, a gente vai para baixo, hoje os compradores falam: não, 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 não. Esse papel aqui é para cima no curto prazo. Então, a expectativa de testar os dois reais e oito centavos inicialmente e. O alvo aí da compra, inicialmente 2,24, depois 2,33, seriam os próximos níveis a serem testados. Sendo bem otimista, poderia buscar a região dos 3 reais após confirmar o pivôzinho de alta aqui, até vou colocar a projeção aí para vocês, ó. caso confirme o pivô de alta. Como que confirma, Kaique? Fechando acima dessa região, então vem, faz todo o movimento, confirma o um fechamento aqui em cima. Teria aí o alvo 100% lá nos 2,97 e por fim, Cielo, na sessão de hoje, apresentando alta de 7,77%. Confirmando um pivôzão de alta aqui também. Corrigiu fraquinho na média do semanal, virou um sinalzinho de alta ontem e hoje, pancadaça, acelerou o movimento. Então a expectativa boa de buscar a média de 200 lá nos R$ reais e centavos. Depois disso tem um gapzinho um pouquinho para cima nos 4,60. Para quem está comprado, show de bola. Para quem não está comprado, pessoal... Se tiver aí uns dois que de gente para depois da sequência de movimento, dá até para tentar arriscar algo, mas não recomendo aqui já amanhã de cara abrir essa superação de máxima, abrir compra, porque seu stop vai ficar gigantesco e sua relação risco retorno nada favorável. E é aí que eu falo para vocês: né? as operações string trade, o importante é você perder menos quando você perde e ganhar mais quando você ganha. Então, se a sua expectativa dentro dessa operação é de ganhar menos do que, do que o que você pode perder. A gente aqui da DevInvest não entraria, por exemplo. Por isso que eu falei, olha, se tiver aqui de repente dois, 500, você tem um stopzinho mais curto aí e aí o espaço para buscar é um pouquinho maior, pelo menos um para um e meio, dois para um, dá para tentar arriscar alguma coisa, enfim. Então, dessa forma inicial aqui, não vejo nenhum, nenhum motivo de entrada, né, tá? A não ser que fique um pouquinho de lado aí, mas é no máximo dois dias, tá bom? Bom, pessoal, era isso que eu tinha para comentar com vocês. Fui rápido ainda assim, o vídeo ficou um pouquinho longo, é 25 minutos. Lembrando então do seu joinha nesse vídeo para ajudar a gente aqui no canal. Você que não é inscrito, fica o convite para se inscrever. A promoção da Black Friday acaba hoje. Tá bom? E temos a nossa área de membros aí. Amanhã temos o que esperar da bolsa para o mês de dezembro. Então você que é membro vai ter acesso a esse vídeo. Você que não é membro, se quiser conhecer, fica à vontade. A assinatura é mensal. Se você não gostar, é só cancelar. Não tem problema nenhum. Não tem multa, não tem anualidade, não tem nada. Fica à vontade aí para conhecer o nosso trabalho na área de membros, tá bom? Embaixo aí desse vídeo tem escrito Seja Membro. Fica à vontade para conhecer os três níveis. Um abraço e até amanhã.